beija, casual, usually, leisure, treasure, measure, closure, illusion, confusion, television, beige, massage, corsage, usual. O que você percebeu de comum entre todas essas palavras que eu falei, hein? Ahá! Seja muito bem-vindo a mais um Inglês Falado. Eu sou Felipe Espinosa, professor de inglês especializado em fonologia. Fonologia é a ciência dos sons dos idiomas. Você percebeu aí um Espero que sim, porque todas essas palavras que eu falei contêm esse som. Esse som, o j, ele tem nome. O nome dele é EJ. E ele existe no português também, assim como na palavra janela, João, Jundiaí. E no inglês, ele é muito comum quando você vai ter a letra S entre duas vogais, assim como em vision. Então vamos lá, a palavra Ásia. Você que fala português, fala com Z, Ásia. E quando você vai falar inglês, você leva o seu inventário fônico, ou seja, os sons do português, e quer falar Ásia. Mas na verdade é Asia. Casual é casual. Normalmente, usual. A palavra lazer tem duas pronúncias e ambas com EJ. No americano é leisure, leisure. E já no britânico, leisure, leisure. Tesouro é um treasure. Prazer, pleasure. Então já viu, né? Tem o S no meio de duas vogais, grandes chances de ser a pronúncia J. Como é que é a medida? Measure. Fechamento, closure. Ilusão, illusion. Confusão, confusion. Televisão, television. E para acabar a nossa aulinha de hoje, você sabia que o inglês às vezes empresta palavras do francês e esse som também acaba acontecendo no final de palavra, como em bege, que se diz beige, beige. Não dá vontade de falar beige? Eu sei que dá, mas é beige. Ou na palavra massage, massage. Ou mesmo corpete, corsage, corsage. Olha, você já cansou de perder tempo tentando entender todos os porquês e se apegando a regrinhas gramaticais? Você já decidiu se você vai aprender inglês pela estrutura, pela gramática, pela escrita e falar tudo errado? Ou se você vai aprender comigo pelos sons? Bom, se a sua opção foi a segunda, curte, compartilha e eu te vejo aqui no próximo Inglês Falado.